dentro do nosso microfone, infelizmente. A gente começa mais um vídeo top aqui no canal. Mais um saída de carros de evento. Nunca lembro o nome da série, mas essa série que tá no título aí, que, mano, de verdade, foi o melhor início de série da história do canal. Vocês estão gostando demais. Retenção boa. Vários vídeos com muitos comentários, muito like. Então vamos tentar estourar a metinha de like. Vamos colocar 1000 metas de like aí. 1000 metas não, né? 1000 likes de meta. Vamos tacar a fortalecida pra ajudar pra caralho esse cadeirante que eu tinha até tirar pra vocês verem. É o tetraplégico mais sexy do Brasil, velho. Não tem como não dar like. E rapaziada, comenta lá embaixo qual carro você mais gostou que assistiu aqui no vídeo. Se você quer preparar seu carro, vai no site da Torque One, tá no link na descrição. Tamo junto e bora logo pros acelerados. Esquece, se inscreve, mano, porque todo dia tem vídeo novo. Não sei o que, coloca uns pi, corta pra evitar perder uma das M4 mais bonitas que eu já vi na vida, mano. Branco perolado, viado. Vai tomar no cu, que bom gosto da porra. Só pra ficar melhor, só se colocasse no meu nome. Só que eu tenho que vender, porque eu tenho dinheiro nem pra pagar IPVA. Mas ok. Devido ao áudio estar inaudível, esse carro branco que passou agora fez assim. Qual é melhor, Lancer ou empresa? Quero ver qual que é melhor. Comenta lá embaixo.
Ketchup. Ah, não. Mostarda. Ah, se fudeu, trouxa. Seu babaca. Acho mó errado. Opa! Maravilhoso hoje. Então desculpa se ficar cortando o som, mas é por causa do vento, a gente não tem muito. Opa! Vai vir coisa boa agora. Pode acelerar em segurança. E aí você vê cada ronco maravilhoso. Tipo esse golpe, ó. Você vê vários roncos da hora. Vocês viram aí no vídeo. Tem os caras que mesmo assim entram devagar quando não tá vindo o carro aqui. Mas não tentar tampar o vento. Mas, no geral, os caras já entram acelerando pra embalar na estrada, velho. É muito bom. É um point muito bom que a gente achou. Thank you.
carros da paz de Jah, velho. Olha o Porsche. Sei lá, ah, estilo dub faz mais sentido, galera, confunde. Opa!